Oi, gente, tudo bem por aí? Final de ano, né? Final de ano. O pessoal tá tarefado, fazendo muitas coisas. Então nós não contamos, né, com uma grande visualização naquilo que desejamos doar. Mas tudo bem, não tem problema. Né? Ok. Quero começar com um pensamento. Vocês estão me ouvindo direitinho? Quem estiver me ouvindo, dá um sinalzinho aí que está ouvindo ok. Porque como eu não estou usando o fone, né, o Bluetooth, então eu não sei se vocês estão ouvindo bem. O
Boa tarde, Eleni. Boa tarde, Andréia, Érica. Eu estava fazendo aqui uma kavaná, uma introspecção com um mantra da cura, que é o refaíno, que é uma prece muito antiga. Essas preces vêm desde a época de Abraham Avino, né? Não, não tenho. Acabou. Mamãe. Então, um pensamento muito interessante que eu vou falar para vocês é para vocês pensarem. Um sábio numa geração é como uma lâmpada acesa em meia escuridão. Isso que é o sábio, né? Uma lâmpada acesa em meia escuridão. Mas essa geração aqui, ela está agindo como crianças que, ao verem a luz acesa na rua, querem apedrejá-la, né? Para apagá-la. Vocês já viram isso? Já viram isso na infância de vocês? Jovenzinho tacando pedras nas lâmpadas da rua? Então, essa geração aqui, ela está agindo dessa forma, com os sábios. Uma lâmpada acesa em meio à escuridão para iluminá-los, e eles estão agindo como crianças, tentando apedrejar a lâmpada para apagá-la. Pensem nisso. Vão pensando. Só vou fazer aqui atender aqui a mamãe que ela chamou. Só um minutinho. Voltei. Estou de volta. É que mamãe chama, você tem que atender, né? Não pode deixar mamãe esperando. Então, falar um pouquinho sobre cura. Pra, né, alcançando a compreensão da cura. Por quê? Porque para que a cura aconteça, é preciso... É necessário compreensão. Compreensão de como atrair para o nosso cli, para o nosso receptor, a luz da cura. E sem a compreensão da ferramenta que nos foi dada para isso, nós não podemos alcançar a cura. Então, hoje, por exemplo, na época que nós estamos, nós sabemos que, por exemplo, né, determinados alimentos que têm a aparência de determinados órgãos do corpo, né, favorecem aqueles órgãos específicos com os quais eles se aparentam, né? Por exemplo, feijão, né, o feijão, ele tem o formato dos rins, né? Mas é claro, ele precisa ser usado de forma correta. Né? Muito feijão também acaba favorecendo a formação de cálculos, né, renais. Mas para tomar água. A berinjela, por exemplo, assemelha-se ao fígado, ao estômago, né? A noz ao cérebro e assim por diante. Então nós temos órgãos, nós temos legumes e frutas, né? E frutos específicos que favorecem os órgãos com os quais eles se assemelham, né? Muito bem. Então,
Isso é muito interessante, né? Então, eu estava aqui meditando, uma prece, muito antiga essa prece, né? Que ela diz o seguinte, ó: Refaeinu Adonai vene rafe hoshienu vene vashea ki tehilateinu ata vecha ale aruha umarpe lechol taha luenu ולכל מחויבינו, לכל מכותינו, כי אל רופא רחמם ונאמם אתה, ברוך אתה, אדוני, רופא חולי עמו, ישראל. Eu já até falei um pouquinho sobre isso algumas vezes, né? A tradução, só para um pouquinho mais de compreensão, né? A tradução diz assim, cura-nos. Eterno. Eterno aqui é o nome sagrado. O Yud Heh Vav Heh, o nome de quatro letras. E seremos curados. Salva-nos e seremos salvos. Porque tu és objeto de nossos louvores. Restaura a nossa saúde e concede-nos uma perfeita cura a todas as nossas feridas. Pois tu és Deus, Rei, Médico e fiel e misericordioso. Bendito sejas tu, Eterno, que curas os doentes do teu povo, Israel. É o que diz a tradução. Mas não é a tradução que vai nos favorecer, né? É o DNA metafísico, é o segredo, é a combinação de letras que encontra-se na prece escrita em hebraico, né? Que vai interagir com o nosso DNA da alma, e o nosso DNA da alma vai influenciar o DNA do corpo. Por quê? Vamos compreender, né? O Zohar, né, diz que o corpo, né, ele é criado pelo DNA da alma. Assim, o corpo tem 248 órgãos. A alma também possui 248 órgãos metafísicos. Os órgãos da alma se assemelham e influenciam os órgãos do corpo. Quando existe um órgão na alma que está doente, né, isso se reflete no órgão do corpo e o órgão do corpo também fica doente. Estão entendendo a questão aqui? Dá um oizinho assim, ó. Vocês estão entendendo? Que a gente precisa traduzir isso numa linguagem popular, né, para que as pessoas que nunca estudaram a Chochmat Nistar, a Torá, a sabedoria oculta da Torá, possam ter um pouquinho mais de compreensão, né? Então eu vou repetir, né? O que que acontece, né? O corpo, né, se assemelha, os órgãos do corpo se assemelham aos órgãos da alma. A alma tem 248 órgãos. O corpo também tem 248 órgãos, tá? Isso no homem, né? A mulher tem 252 órgãos, né? Porque ela tem o aparelho reprodutor. Então, quando um órgão adoece na alma, e a doença sempre é um reflexo do que acontece no mundo espiritual. Então, se um órgão da alma é afetado, isso vai refletir-se no órgão correspondente no corpo. Ok? Entenderam? Então, isso também reflete um processo, né, de Gilgulim, né, que é a reencarnação de almas, né? Para muitas pessoas, né, religiosas, por exemplo, a reencarnação não existe, porque eles têm contato com uma Bíblia mal traduzida, na qual os padres, né, manipularam, traduziram de forma a favorecer os dogmas religiosos e esconderam muitos segredos. A reencarnação, a palavra reencarnação existe no original hebraico da Bíblia, né? Por exemplo, todo mundo conhece o Salmo 23, né? Todo mundo já recitou, a maioria das pessoas já recitaram o Salmo número 23, né?
O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Certo? Correto? É isso que está lá? Né? O Senhor é meu pastor e nada me faltará? É isso? Não. Não é isso. Isso não está escrito no Salmo 23. O que está escrito lá é Adonai roi lo ehsar. Adonai roi lo ehsar. O sagrado é o meu pastor. Não me faltará. Não é nada me faltará, mas não me faltará. O sagrado é o meu pastor. Não me faltará. Quem não faltará? O divino. O sagrado não é ou as coisas, porque não está escrito nada me faltará. Isso não existe no Salmo 23. De forma que a tradução foi manipulada, né? Foi mal traduzida, dando a impressão, né, que as pessoas vão pedir tudo para o divino, que nada nunca vai lhes faltar. Isso é tão enganoso e tão mentiroso que as igrejas estão repletas de pessoas pedindo o tempo todo que não recebem aquilo que pedem. Né? Então, mais para frente, né, no Salmo 23, né, um outro verso, né, mal traduzido, diz, né, deitar-me faz em pastos verdejantes, refrigera minha alma, certo? Perfeito? É isso que está escrito lá? Não, não é isso que está escrito lá. Né? Lá está escrito nafshi yoshevav. Nafshi yoshevav, em hebraico, traduzindo corretamente, significa fará a minha alma retornar. Fará a minha alma retornar. Ok? Então aqui nós temos uma abertura, né? Que abertura? Que a alma, né, pode sair e pode retornar. E aqui nós temos um conhecimento que vai ser aplicado, inclusive, para projeção astral. Mas não apenas para isso, né? É muito amplo o conhecimento, implícito. Aqui, ok. Então, muitas vezes, né, devido a erros em vidas passadas, né, a alma é devolvida, né, e para facilitar a sua correção espiritual, aquele órgão que carrega a clipá, a sombra, a casca, que está relacionada com os erros que a pessoa cometeu em outra vida, aquele órgão na alma é enfraquecido, de forma que o órgão correspondente no corpo também se torna fraco. E então, né, para que a pessoa possa alcançar a correção espiritual, né, ele precisa trabalhar, né, para corrigir. Mas então ele precisa de compreensão, e para ter compreensão ele precisa do estudo da sabedoria divina, porque sem o estudo da sabedoria divina ele não vai poder ter compreensão do que está acontecendo. Aí então, quando ele adquire compreensão, né, então ele pode curar o órgão correspondente na alma e o órgão que antes estava enfermo na alma influencia a cura do órgão correspondente no corpo. Ok? Compreenderam o segredo aqui? Estão compreendendo? Eu estou sendo claro o suficiente para que vocês possam compreender o que eu estou tentando comunicar aqui para vocês? Então tá. Né? Ok, então alcançar a cura depende de compreensão. Okay? Para a maioria das pessoas que estão atadas, presas, escravizadas a um dogma religioso, a cura
É simplesmente uma questão de fé. Eu acredito, portanto, eu serei curado, né? Só que a crença é muito enganosa. Por quê? Por exemplo, como eu expliquei aqui agora, né? De forma que, por exemplo, o Salmo Terrilim, número 23, né? Mal traduzido, diz: "O Senhor é meu pastor, nada me faltará." Então a pessoa, né, exerce fé dogma no erro, porque ele acredita que isso está escrito no Salmo: nada me faltará. Mas no Salmo não está escrito isso. Está escrito: Adonai, Roi, Lo, Ehissar. O sagrado é o meu pastor, não me faltará. O divino, não as coisas. De forma então que o exercício no engano vai resultar em mais engano. Entende? É isso que vai acontecer. A pessoa está exercendo a fé dogma, tá? Não emuná. Emuná é a palavra da onde se traduziu a palavra fé. Emuná, né? Mas que é sinônimo hoje, né, religiosamente, de dogma. Por quê? Porque exerce é o exercício de crença em algo não compreendido, em algo que está errado. Então a pessoa enganada exerce certeza em uma coisa que está errada. E o exercício, a aplicação da certeza em algo que está errado, vai resultar no reforço do engano. Então, de fato, a palavra emuná carrega o sentido mais amplo, né, de exercer certeza, erradicar a dúvida, para que então a luz que nós precisamos se manifeste no cli, no mundo físico, que é o nosso mundo. Exemplo, uma coisa que, por exemplo, talvez vocês não tenham pensado, mas a escritura, né, quando narra a partida dos filhos de Israel do Egito, né, diz que eles caminharam com os egípcios, os perseguindo, até as margens do mar, do Yam Suf, o mar do infinito, que depois ganhou, né, o apelido de Mar Vermelho. E ali, né, quando eles olharam, era o mar na frente e os egípcios atrás. E eles reclamaram a Moisés, né? Porque eles estavam encurralados, né? E aí, Moisés, Moshe, reclamou ao divino, né? E qual foi a resposta do divino a Moisés? Qual foi a resposta do sagrado para Moisés? O sagrado diz para Moisés: ok, Moisés, deixa comigo, eu resolvo. Vou abrir o mar e vocês vão passar lá em seco." Foi isso que Deus disse a Moisés? Eles nunca pensaram nisso, né? O Talmud tem uma linha que diz assim: Deus não faz milagres. Como assim? Isso é uma ofensa. Deus não faz milagres? A capacidade para criar milagres está no homem. Mas para isso, ele precisa de conhecimento. Conhecimento. Então tá. Então o povo encurralado entre o mar e os egípcios, né,
Eles reclamam a Moisés sobre a situação, e Moisés reclama com o sagrado, né? E o sagrado então prontamente olha para Moisés e diz: "Ok, Moisés, deixa que eu resolvo, eu sou Deus. Eu vou abrir o mar e vocês vão passar em seco." Certo? Foi isso? É isso que nós lemos lá no livro do Êxodo, capítulo 14? É isso que nós lemos lá? Então disse Deus a Moisés: "Está feito, Moisés." Foi isso? Estranhamente, muito estranhamente, a resposta de Deus a Moisés é: "Por que é que você está perguntando a mim?" Essa foi a resposta, em termos, parece mal educada, né? Que Deus deu a Moisés: "Por que é que você está perguntando a mim? Já não vos disse?" Né? A tradução diz assim, né? Marchai. Mas, no hebraico, literalmente, Deus disse a Moisés: "Entrem no mar." Por quê? Porque os israelitas já estavam informados da metodologia metafísica, através da sabedoria, de como criar milagres. Eles já sabiam o que fazer. Moisés tinha o cajado de safira, que fora preparado para ele no crepúsculo da sexta-feira da criação, pelos Elohim, pelos anjos. E no cajado estava gravado um nome sagrado que brilhava em 42 cores diferentes. Aqui é o segredo do santo nome de 42 letras que nós conhecemos hoje como Anabecoar. Anabecoar. Né? E olha, para que o milagre se criasse, eles tiveram que meditar toda uma noite. E estranhamente, né? Hoje nós sabemos que foram utilizados, né, como ferramenta para a criação daquele milagre, o que hoje é chamado de os 72 nomes de Deus. Mas pouca gente havia notado, muitos rabinos sequer sabem disso, que os três versos na Torá, do capítulo 14 do Êxodo, né, o verso 19, 20 e 21, que narram, né, a abertura do mar e a passagem dos israelitas por entre este caminho, esses três versos contêm exatos 72 letras cada um deles, perfazendo um total de 216 letras, que é o segredo do santo nome de 216 letras. Hã? Então, o que que aconteceu? Voltando para memorizarmos bem, né? O povo encurralado entre o mar e entre os egípcios reclama com Moisés. Moisés vai e reclama com Deus, né? E Deus diz: "Ok, Moisés, haha, deixa comigo." Deus diz o que para Moisés? Parece que Deus estava até meio frustrado, né? Ah, de novo, outra vez esse cara vem me perguntar de novo, né? Então Deus fala assim para Moisés: "Por que que você está perguntando para mim, cara? Você já não sabe o que fazer? Eu já não tinha te ensinado isso? Então, entrem no mar." Então, o Midrash, né, uma das explicações, né, adicionais das palavras da Torá, diz que eles meditaram, né, para que então o mar fosse aberto, mas o mar não se abriu. Então, lá do meio do povo, saiu um rapazinho, magricela,
de nome Nachshon. Nachshon. Esse era o nome do rapazinho. Nachshon. E esse rapazinho passou por Moisés, foi até o mar, né, e começou a entrar no mar. Mas o Midrash diz que esse rapaz, o Nachshon, ele não sabia nadar. Então ele começou a entrar no mar. Foi entrando, a água chegou até o joelho dele. E a cada vez que a água ia subindo, né, o Satã, né, que é o nosso próprio ego, né, dizia para ele: você vai morrer afogado aqui. Você vai morrer afogado aqui. Mas Nachshon resolveu não ouvir o seu ego. E ele continuou caminhando. Quando ele chegou lá na frente, que a água chegou ao pescoço dele, né, e começou então a subir para entrar na boca dele, esse era o momento de ficar desesperado e voltar para trás, né? Mas não. No momento em que a água bateu nos seus lábios, o mar se abriu. Oh. Então, nós precisamos alcançar compreensão. Compreensão. Sem compreensão, nós não vamos conseguir criar para nós as fugas escapatórias, porque milagre significa isso. A palavra milagre em hebraico é nes. É a mesma raiz da palavra nesiá, que é viajar, tá? Fugir. Então, o milagre é produzir uma fuga, uma escapatória de uma situação que está nos oprimindo. Isso é que é um milagre. É diferente da palavra niflá, maravilha, que é algo totalmente sobrenatural, que também é traduzido geralmente para milagre, para milagre, né? Então, para que alguma coisa aconteça, nós precisamos de conhecimento e certeza. Porque só o conhecimento sem a certeza não vai produzir nada. E é aí que entra então a palavra emuná, da onde então se traduziu para fé, né? O que que é emuná? Emuná é certeza. Mas, no sentido mais amplo, emuná significa ação. Porque quem conhece e aplica certeza, age, não fica parado. Ele cria uma ação. E é aqui que vem o milagre, porque toda ação possui uma reação. Toda ação possui uma reação. Se esta ação é positiva, a resposta é positiva. Se a ação é negativa, a resposta é negativa. Então, conhecimento mais ação, que é então o real sentido da palavra fé, produz o milagre. Mas para isso, eu preciso alcançar a compreensão do que é aquela ferramenta e aonde ela pode ser aplicada. Ok? Por exemplo, eu tenho um formão. Um formão serve para talhar a madeira. Certo? Um formão não serve, né, para talhar cimento. Um formão não serve para parafusar uma porta. Então, ferramentas específicas para trabalhos específicos. E assim, então, é o DNA metafísico, o alfabeto da criação. Suas letras, que criaram todas as coisas, né, agem, influenciam naquilo que elas criaram. Né? Então, é preciso isso. Sem isso, eu não posso alcançar a cura.
Né? Então, por exemplo, né, esses dias eu já vinha tendo, né, essa é uma coisa que aconteceu comigo, né? É preciso de compreensão. Isso é uma das muitas coisas que aconteceram comigo. Então, esses dias eu vinha tendo umas curvas de glicose, né? Isso é ruim, você passa mal com isso, porque a glicose sobe muito, aí você passa mal, né? Aí um dia desse eu passei bem mal de madrugada. Aí eu levantei, peguei o glicosímetro, que é aquele aparelhinho que você tira uma gotinha de sangue, coloca lá e ele te dá, né, a medida de glicose que está o seu sangue, né? Passei bem mal de madrugada, aí me ocorreu isso, né? Então eu peguei o glicosímetro, né, e fiz a mesura, né, aferi, né, a quantidade de glicose no sangue. Deu quase 200. Quer dizer, praticamente diabético, né? Ok. Então, eu sentei na minha cama e comecei a meditar. Peguei o Zohar e comecei a ler o Zohar. Aí então eu fiz meditações em sequências específicas de nomes sagrados que proporcionam a cura, né? Mas antes disso, eu cheguei, né, a ter um momento em que o Satã, né, a dúvida quis me atingir, né? Então eu pensei assim: bom, acho que eu vou ter que ir ao médico, né, para ver isso, né? E certamente ele vai me receitar algum medicamento, né? Ou até mesmo, né? Não, você está com, né, você tá com diabetes, tipo alguma coisa, vai ter que tomar, né? Ok. Mas aí então eu meditei, né, nos nomes específicos, né, sagrados para cura. E sentado na cama comecei a ler o Zohar. Aí de repente a minha mente se ampliou. Eu tive um momento de clareza, né? E naquele momento de clareza, né, eu ouvi a voz da minha alma, né? Disse assim: amanhã, cedo, você vai para a academia, faz um pouco de esteira e a partir daí começa a fazer algumas caminhadas, né? Ok. Levantei de manhã, fui para a academia. Fiz 25 minutos de esteira, tá? Nos dias seguintes eu fiz caminhadas. Resultado. Adivinha? Glicose controlada. Abaixo de 100. Sem precisar de qualquer medicamento. Então, alcançar a cura é necessário alcançar também compreensão. Nós temos ferramentas que nos foram dispostas aqui para que nós possamos produzir cura para nós mesmos, né? Sem precisar sustentar a indústria farmacêutica. Porque, se você não sabe, né, os médicos trabalham, né, a maioria deles, nem todos, né, de acordo com como acordo com a indústria farmacêutica, porque sem doentes a indústria farmacêutica não prospera. Ela precisa de doentes. Mas se nós aprendermos que temos tudo no mundo para nos curarmos, a indústria farmacêutica vai parar de prosperar. E ninguém quer isso, né? Tá entendendo? Então nós temos tudo. Por isso que eu estou dizendo, por isso que eu falei no começo, né? Sabe, fornece essa sabedoria para a humanidade, ele é uma lâmpada, uma luz plantada em meio à escuridão. Mas a geração age como crianças enfurecidas, que ao verem uma lâmpada,
querem quebrá-la para apagar a luz, ao invés, né, de aproveitarem a iluminação que o sábio está oferecendo. Não é mesmo? Então vocês vão ver aí na linha do tempo, no álbum de fotografias, que tem vários conhecimentos que foram compartilhados acerca de cura, revelando os mistérios antigos de mais de 2000 anos, em termos completamente de graça, apesar que nada neste mundo é gratuito. No mínimo, nós temos que pagar com esforço, trabalho de estudarmos para alcançarmos compreensão, né? Uhum. Pois é. Essa é a questão, então, né? Duas principais das preces para cura, né? Uma delas é chamada de O Nome de Deus de 11 Letras, que é uma sequência de 11 letras que se encontram na Torá, que tem um imenso poder de cura. E eu falo para vocês com causa de conhecimento. Com conhecimento de causa. Porque nas vezes em que eu apliquei o conhecimento deste nome divino sobre mim mesmo e sobre pessoas que estavam doentes, elas ficaram boas, sãs, curadas. Às vezes você associa o nome divino para cura com algumas outras coisas, como por exemplo ervas. Por exemplo, problema no fígado pode ser curado, né, com este nome sagrado de 11 letras e um chá de capeba. Sabe o que é capeba? Pariparoba? Conhece essa planta? Se você não conhece, procura no Google depois. Capeba ou pariparoba. Por exemplo, picos de glicose, né, podem ser curados com exercício e chá de amoreira. Tem mais coisas para falar, sabe? Mais coisas. Que eu ainda vou fazer transmissões, né, para poder compartilhar estes segredos e estes mistérios. Certo? Alguém quer fazer alguma pergunta? Alguém quer, não? Estou à disposição, queridos. À disposição. Muito bem. Então tá. Então é isso. Né? Vocês podem rever o vídeo, compartilhá-lo. Né? E então nós podemos aprender muito, né? E alcançar compreensão, conhecimento. Né? Para terminar, 11 letras, Mauro, 11 letras. É,
São as 11 letras. Deixa eu ver onde é que tá. Acho que é no livro de Números, capítulo 12. Quando Moisés cura Miriam da lepra, em hebraico ele diz El na refa na lá. El na refa na lá. Uma única vez. Essas 11 letras, o Zohar, né, explica que é um dos nomes mais poderosos para promover cura. El na refa na lá. E eu digo para vocês, funciona. Eu já vi funcionar. Eu já provei e já compartilhei. E as pessoas que utilizaram deles foram beneficiadas. Né? Certo? Muito bem. Depois eu compartilho, né? Aí com vocês mais. Tá certo? Muito bem, né? Sim, Mauro, podemos repetir. El na refa na la. El e L, né? E de esplendor com L de lâmpada. El na navio, né? A de antônimo, né? El na refa R F de faca A, na N navio A, na lá lâmpada, né? Antônio, antônimo, ela refa na lá, com kavaná, introspecção, né? Você pode usar isso com a prática de mudras. Mudras, sabe o que é mudras? São posições que se fazem com a mão, por exemplo, né? Esse mudra aqui, ó. Assim, ajuda, beneficia o coração. Tá? Então, esses nomes podem ser usados como mudras para
favorecer e beneficiar os órgãos do corpo, né? Com kavaná, respiração. El nare fanala. Né? Pode se juntar as mãos, unindo o pilar da direita com o pilar da esquerda no centro, em frente ao plexo solar, o coração. Por quê? O Zohar, né, explica, ensina que o coração é Israel. A bênção que eu citei aqui, no final, diz assim: Bruchta Adoshem Rofehoi Amo Israel. Baruch Ata Adoshem Rofei Rolei Amor Israel. Bendito sejas tu, ó divino, que curas o teu povo Israel. Coração chamado Israel. Um coração saudável, curado, cura o corpo inteiro. Por quê? O sangue é bombeado pelo coração. Se o coração está saudável, fica o corpo. Nós utilizamos das preces, né? Sempre juntando o pilar da direita com o pilar da esquerda, em frente ao plexo solar, que é o chakra do coração. Usa reiki, usa mudras, né? Usa plantas, ervas específicas para órgãos específicos, com preces específicas que vão atingir ou todo, especificamente os órgãos nas quais se está querendo influenciar a cura. Certo? Compartilhem o vídeo, né? Doem, né, às pessoas o que vocês receberam também, né? Tá certo? Hazai la'a.